Fala galera, beleza? Ó, vou dar uma dica rapidinho pra vocês, tá? O porcelanato que a gente tá colocando no banheiro, pessoal, é bem liso, e como é que você faz pra marcar ele? Ó, fica de olho. Pessoal, como é a parte de fora do box, eu tenho que tirar um pedacinho aqui embaixo, pra ele poder dar um nível aqui, ó. Pra gente marcar aqui, ó, com lápis fica difícil. Pega uma fita, tá creque? Ó, bateu aqui. Olha como é que fica a marcação, ó, com a fita. Show de bola. Vamos lá fazer uma lá pra vocês verem, ó. A fita tá pra esse lado. Eu vou ter que cortar aqui embaixo, certo? Então, eu viro ela ao contrário. Essa aqui já tá cortada. Vamos fazer essa aqui agora, ó. Marquei aqui na peça. Marquei aqui na peça. Agora transfere para o outro lado. Transferiu, pessoal. Agora é só riscar. Na própria riscadeira você risca. Depois você ajusta com a lixa embaixo. E nivela.